2006, no sul da Argentina, começa o terrível inverno sul-americano. A comunidade de flamingos, oprimida pela situação climática, busca novas alternativas para sua sobrevivência. Migram para o norte e encontram o Parque Nacional da Lagoa do Peixe. Durante a viagem, passam por muitas aventuras. O protagonista deste episódio é Flaguinho, o corajoso flamingo que... Que frio! Que tanta flaminguinha! Acho que vou pra lá. Oi, amiguinho. Prazer, sou o Flaguinho. E você? Sou o Birulino. Posso te fazer uma perguntinha? Essa é a Lagoa do Peixe? Não, companheiro. Esta é a famosa Lagoa Azul, daqui de Bacupari. Mas vai pro sul que você encontra. Ai, quase me matei. Quem colocou essa vela gigante aí? Não, meu camarada. Isso aí não é uma vela gigante. É o farol da solidão. Já está aí desde 1929. Tempão, não? Você está legal? Eu sou o Tutuquito. Pra onde você vai? Nem sei. Ainda estou meio tonto. Olha lá, que belas pedras. Vou parar um pouquinho para descansar. Parece que cheguei onde eu queria. Não vejo nenhum flamingo. Oi, eu sou a Capi Verona. Você está procurando alguém? Estou procurando meus companheiros flamingos. Sabe onde estão? Devem estar lá na Lagoa do Peixe. Que coisa! Já voei e não chego nunca? Não desanime, você vai chegar lá. Uau, um castelo? Será que estou no caminho certo ou me perdi? E aí, Rosinha, tá fazendo o que aqui? Rosinha? Tá me estranhando, Nanico? Só quero saber onde fica a Lagoa. Do Peixe? Ah, tá. Qual é teu nome, tia? Flaguinho. E você? Eu sou o maçaricano. Me falta bem pouco pra te chegar na lagoa. Isso aqui não é um castelo. É o farol do Gustavo Pereira. Tá bom, já vou indo. Tchau. Aham, pessoal. Vocês acharam que não sei o que é aquilo ali? Sei sim, é um foguete. Não, não. Eu com a minha lerdeza e tu com a tua burrice. Quem é você pra falar isso? Sou a Tartarugina. E moro no farol do Capão da Marca, inaugurado pelo imperador Dom Pedro II. Que enorme lagoa é essa que tem aqui do lado? Por acaso, essa é a Lagoa do Peixe? Ai, claro que não. Essa é a Laguna dos Patos, uma das três maiores do mundo. Vamos parar com esse assunto e segue o teu rumo. Já estou atrasado mesmo. Desculpa atrapalhar. Preciso saber se estou no caminho certo. Podem me ajudar? Claro que não. Nossa, por que ser tão severo? Ajuda ele. Meu nome é Teté Careja e esse grosso aí é o Severejo. O que você precisa saber? Estou muito longe da Lagoa do Peixe? Não, aqui é a ponte que liga a lagoa com os banhados. Se chama Ponte do Talhamar. Ei, você aí? É, você mesmo.
Está bem? Estou sonhando. Não pode ser. Você é mesmo de verdade? Claro que sim. Por quê? Voei tanto para chegar até aqui e quando chego não encontro ninguém. Pensei que estavas no lugar errado. Tudo bem, mas você sabe onde está? Ah, não. Você não vai me dizer que isso aqui não é um farol. Tenho certeza que é. O engraçado é que não vejo nenhuma lagoa. Por que se chama Lagoa do Peixe? Aliás, aonde estão os outros? Calma lá, uma pergunta por vez. Você ainda não está na Lagoa do Peixe? Não. Não, esse aqui é o Farol Mostardas. Ele tem esse nome, mas pertence ao município de Tavares. Ah é? Que engraçado. O nome dele era para ser Tavares. Pois é, mas não é? Como existe bastante faróis por aqui, cheguei a confundi-los com uma vela gigante, um castelo e um foguete. Mas quando me deparei com esse aí, logo vi que era um farol, um pouco diferente dos outros. Mas dessa vez não me enganei. Que bom! É sinal que você aprendeu direitinho. Mas me diz uma coisa. O quê? Você quer ir ou não encontrar seus amigos na Lagoa do Peixe? Claro que sim. Esse sempre foi meu objetivo. E se eu cheguei até aqui, agora com você me acompanhando, será melhor e mais fácil ainda a trajetória. Então, vamos lá. Seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinho você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher.